E aí, pessoal do Tiro de Pressão e Pescaria, tudo bem? Boa tarde para todos vocês. Esse branquinho aí no centro da imagem, pessoal, é um pedaço de azulejo. A gente vai estar fazendo um tiro, uma distância aí mais ou menos aproximado, mais ou menos uns 80 metros, mais ou menos. Bem distante, viu, pessoal? E aí é só para demonstrar a força, a precisão dessa carabina, que é uma Gamo, né? Black Fusion IGT Mach 1, calibre 5.5, né? O calibre 5.5 representa o calibre 22, e a gente vai estar tirando aí nesse pontinho branco aí. O cenário que vocês podem contemplar é isso aqui, ó. Essas árvores de algaroba. Tem um açudinho aqui, ó. Mas a água tá dentro desse mato aí, dessa vegetação aí. É um açudinho raso. Mas tem bastante bichos aí dentro dessa água aí. Rachanãs. Tem bastante galinha d'água, paturi, marrecas. Tem bastante aí. Então o tiro vai ser aqui, como já falei, a distância do disparo vai ser lá, lá onde minha esposa está, ó, lá naquele pé de, aquele outro pé de algaroba, olha lá onde ela está, ó. Está ela lá com a carabina, longe, longe, mas não está nem até desfocando. Então eu vou caminhar daqui para lá, contar os passos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. 41 passos do atirador até o alvo. É lá, eu falei 80 metros, né? Mas considerando aí que cada passo seja um metro, então vamos pôr aí que seja 50 metros de distância. Eu acho que é mais, né? Eu dei um espaço bem grande. Muito longe. A distância bem longe mesmo, considerável. Vou pedir aqui para minha mulher segurar o celular. E eu vou efetuar o disparo. Vai tremer bastante a imagem aí, mas só para a gente fazer essa demonstração. Focar direto lá no alvo, lá, pontinho branco ali, ó, tá vendo lá? Pontinho branco, foca nele, que eu vou efetuar o disparo, sai dele não, vamos ver se eu acerto, né? Errei, mas fica focando. Chegou bem próximo, mas não acertou o alvo. Olha lá. É ruim até de fazer a mira, que é muito longe. Mas vamos novamente. Mais um tiro errado. E eu já não estou gostando. Mas tudo bem. Vou melhorar a pontaria aí. Mais um tiro. E tiro na mosca. Bem no meio. Pode pausar o vídeo aí.